nosso boa noite especial a você que está nos assistindo aí no Paraná, de toda a região do Paraná, Sul, Norte, Central, também você aí de Santa Catarina, seja bem-vindo conosco, com certeza essa noite será muito especial. E para todos aqueles que estão aqui perto da gente, no Rio Grande do Sul, nós queremos dizer que Deus vai falar nessa noite para cada um de nós. Então, por isso, eu queria convidar você, aí na sua casa, se unir conosco nesse louvor, proclamar a esperança que nós temos da volta de Jesus, que tudo isso vai dar lugar, então, a uma esperança e nós vamos ver Jesus. Vamos cantar juntos? Ó que esperança! Ó que esperança vibra em nosso ser, pois a E essa esperança que inunda o nosso coração, nós vamos concretizar, nós vamos realizar quando vemos Jesus voltando nas nuvens do céu. E é para isso que a gente vive, aguardando esse grande encontro. Vamos cantar juntos, Verei Jesus. Nós encontramos calma e paz. É através dela que a gente se aproxima do ser que pode resolver todos os nossos problemas. Eu gostaria de convidar você, aí da sua casa, a se unir comigo em oração nesse momento. Vamos fechar nossos olhos e juntos vamos orar a Deus. Oremos. Querido Deus, obrigado pela oportunidade de começar a semana da melhor maneira possível.
fazendo o que de melhor o mortal pode fazer, que é render o coração, a mente em adoração àquele que é eterno. Nessa noite, uma vez mais, abrimos a Tua palavra, que o Senhor fale ao nosso coração. E também nessa noite, que o Senhor atenda o clamor de cada um dos Teus filhos que Te busca aqui. Nós oramos em nome de Jesus. Amém, bom Deus. Você que está nos acompanhando pelo Facebook, pelo YouTube, que Deus seja louvado, porque nessa noite, Deus Ele quer operar o maior dos milagres em sua vida. Hoje estudaremos a palavra do Senhor. Eu convido você a abrir a palavra de Deus no livro de Marcos, capítulo de número 5, verso de número 21. Hoje nós iremos ver um encontro muito especial que Jesus teve com Jairo. Nos quatro evangelhos, nós temos 35 milagres relatados pelos evangelistas. É claro que cada um desses milagres tem algo muito especial. Cada um deles tem algo marcante. Hoje nós iremos ver dois milagres, mas dentro desses dois milagres nós temos um outro milagre muito especial. Vamos ver o que a Bíblia nos diz? Abre a sua Bíblia no livro de Marcos, capítulo 5, verso de número 21. Diz assim: tendo Jesus voltado no barco para o outro lado, afluiu para ele grande multidão. E ele estava junto do mar. Eis que se chegou a ele um dos principais da sinagoga chamado Jairo, e vendo, prostrou-se a seus pés e insistentemente lhe suplicou: minha filhinha está à morte. Vem, impõe as mãos sobre ela para que seja salva e viverá. E Jesus foi com ele. Na teologia, nós chamamos esse milagre como, na sua estrutura, como uma estrutura sanduíche. Porque é a única estrutura na Bíblia onde começa uma história, essa história é interrompida e volta à história inicial. Começa com a história de Jairo, depois entra a história da mulher e depois volta a história de Jairo. Mas vamos entender melhor o que significa cada aspecto desse milagre. É claro que essa história, ela não é válida apenas para o passado, essa história é válida para você e para mim hoje. Então Jesus, ele está em meio junto à multidão e aquela multidão estava apertando, aquela multidão estava comprimindo Jesus. E então Jesus olha para a multidão e a multidão está extremamente necessitada, mas ali tinha um homem muito necessitado. Um homem que era um líder religioso, um homem que cuidava de coisas espirituais. Mas naquele momento ele não poderia poupar a morte de sua filha. Jairo chega a Jesus e faz um pedido, e o pedido de Jairo era um reconhecimento. E então Jairo chegou para Jesus e disse: Senhor, eu creio que se tu fores à minha casa, se o Senhor colocar as mãos sobre a minha filha, ela será curada. Quando nós olhamos para essas histórias, existem algumas similaridades entre as histórias. A primeira similaridade é que ambos os personagens eram do sexo feminino. Tanto a menina que foi curada, quanto a mulher que também foi curada. Mas a segunda similaridade que eu percebo entre as duas histórias é que, enquanto a menina tinha 12 anos de vida, a mulher estava sofrendo há 12 anos. Uma outra similaridade. Mas a terceira similaridade que eu percebo das duas histórias é que ambos os personagens acreditavam ser curados através de um toque. É claro que a menina, o pai acreditava que se Jesus tocasse nela, ela seria curada. Mas a mulher acreditava que, ao ela tocar em Jesus, ela seria curada. Essas são algumas similaridades. Para nós percebermos que a história entra na história não por acaso, existe uma razão pela qual essa história da mulher entrou na história de Jairo. Então, Jairo ele faz o pedido. O pedido de Jairo é: Senhor, vá à minha casa, porque eu creio que se o Senhor tocar na minha filha, ela será curada. Prontamente, Jesus atendeu o pedido de Jairo. Agora imagina você, uma mãe, um pai, que tem a sua filha ou seu filho prestes a morrer e você tem uma esperança. A esperança é que aquela pessoa pode resolver o seu problema. A esperança é que aquele alguém pode resolver o problema, aquele alguém pode restaurar a saúde da sua filha. E então você vai a esse alguém, você deposita toda a sua confiança naquele alguém. Mas você tem pressa. Cada segundo, cada minuto que passava, eram segundos valiosos. Que a filha de Jairo estava prestes a morrer. Mas a turba estava apertando, a multidão estava comprimindo Jesus. Por mais que Jesus quisesse curar aquela menina, mas Jesus estava dando atenção à turba. Corta em meio à multidão alguém.
Alguém que era uma escória da sociedade porque havia muitos anos que estava sofrendo por uma hemorragia. Interessante que as mulheres na antiguidade, quando ela estava em seu período do ciclo menstrual, elas, tudo aquilo que tocava se tornava impuro, imundo. Agora imagina você, uma mulher no seu período menstrual, ela se tornava imunda, agora imagina você alguém por 12 anos. Tudo aquilo que ela tocava se tornava imunda, era uma impura religiosa. Possivelmente já estava distante da sua família por causa da sua condição, a sua impureza espiritual. Não apenas a sua impureza física. Aquela mulher não queria a atenção de Jesus. Aquela mulher não queria a atenção da turba. Aquela mulher apenas queria que ao tocar Jesus, ela seria curada. Ela queria apenas o poder do mestre, ela não queria a atenção do mestre, porque ela se achava indigna de ter a atenção do mestre. Mas Jesus não precisava dar apenas a sua atenção. Logo Jesus olhou para os discípulos e perguntou: quem me tocou? Pergunto, Jesus sabia quem havia lhe tocado? É claro que sim, porque ele é onisciente. Jesus, ele sabe o que vai ao seu coração, o que vai à sua mente. Jesus sabia quem havia lhe tocado. Mas Jesus, ele fez a pergunta para dar dignidade àqueles que a sociedade não dava. Assim como hoje Jesus, ele quer dar dignidade para as pessoas que a sociedade não dá. Ainda bem que Jesus não olha com os teus olhos ou com os meus olhos. Quantas vezes nós olhamos para as pessoas com olhar de preconceito, quantas vezes olhamos para as pessoas com olhar de desdém, mas acredito que a nossa oração, a tua oração e a minha oração deveria ser: Senhor, coloque em meu coração um desejo de olhar com os teus olhos, de amar como o Senhor amou, ou como tu amas. Essa deve ser a nossa súplica. Se você e eu queremos sermos iguais a Jesus, nós precisamos amar as pessoas. Então Jesus, ele curou aquela mulher através de um toque da fé. Os discípulos prontamente olham para Jesus e dizem: mas como assim, Senhor? Vês que a multidão te aperta e a multidão está te comprimindo e o Senhor pergunta: quem me tocou? Jesus disse: porque eu senti que de mim saiu o poder. Foi um toque diferente. Ao redor de Jesus tinha muitas pessoas com muitos interesses. Mas aquela mulher apenas tinha um interesse em seu coração, no seu anonimato, ela apenas queria ser curada. Mas quando Jesus, ele fez a pergunta, talvez algo tocou o seu coração. E prontamente aquela que estava anônima disse que Jesus havia curado. Que cena espetacular. Jesus havia operado o milagre da purificação. Jesus purificou aquela que estava imunda. E nessa noite Jesus, ele quer purificar você e me purificar. Talvez você esteja dizendo: pastor, mas eu não sou impuro, eu não estou sujo, eu não estou imundo. É claro que sim, porque o pecado nos deixa nessa condição de fétidos imundos. Da mesma maneira como Jesus, ele operou um milagre na vida daquela mulher, Jesus quer operar um milagre em sua vida hoje. Jesus, ele quer lhe purificar hoje. Mas logo, um dos servos de Jairo chegou até ele e disse: olha, pares de incomodar o mestre, porque a sua filha já morreu. Como você encararia essa notícia? É claro que o pedido de Jairo não foi tão simples, porque o pedido de Jairo trouxe consigo renúncia. Você acha que depois do pedido de Jairo ele poderia voltar à sinagoga e continuar sendo líder religioso? Você acha que algum fariseu aceitaria Jairo como líder religioso? É claro que não. Por isso que eu digo, amigos, para você ganhar, você precisa estar disposto a perder. Nessa noite, Deus quer operar um grande milagre em sua vida, mas você precisa estar disposto a perder. Qual seria a sua reação quando alguém chegasse, o seu servo chegasse a você e dissesse: a sua filha está morta? Mas como assim? Eu depositei toda a minha confiança em ti, Senhor. Eu já não tenho mais emprego, talvez. Eu já perdi o meu status diante da sociedade porque ele era um líder religioso. Alguns personagens desse procuram Jesus. Nicodemos, ele procura o Senhor na surdina, enquanto Jairo, ele procura o Senhor diante da multidão. Mas para ganhar, certamente você e eu precisamos estarmos dispostos a perder. Jairo perdeu, para que dessa maneira ele pudesse contemplar a glória de Deus. Jesus olhou para Jairo e disse: não temas,
Que coisa estranha. Jesus fala algumas coisas. Jesus falou algumas coisas que parece ser estranho. Como você olhar para uma mãe ou um pai que recebeu a notícia de que o seu filho ou a sua filha morreu, e então você olha para esse alguém e diz assim, ó, não se preocupe não, crê apenas, mas crê em quê? Se até agora, Senhor, eu criei do Senhor, mas a minha filha não está viva, minha filha morreu, até agora eu depositei toda a minha confiança em ti, mas nada valeu essa confiança, porque no momento de desespero, amigos, quantas vezes nós questionamos o Senhor? Mas eu entendo que a nossa vida não deveria ser regida pelos porquês, mas entender que meias dificuldades existem um para quê, Senhor? O nosso Deus, Ele é especialista de agir em meio às crises. E em meio àquela crise, Deus haveria de operar um grande milagre. Jesus, Ele vai à casa de Jairo. Quando Jesus, Ele chega na casa de Jairo, a Bíblia diz que as pessoas estavam chorando e pranteando. Dois sentimentos tão antagônicos, choro e risadas. Quando Jesus, Ele chega naquele lugar, as pessoas estavam chorando e pranteando. Logo Jesus olha para aquelas pessoas e disse, essa menina não está morta, ela está dormindo. Então aqueles que antes estavam chorando começam a dar risadas. Mas estranho isso, Jesus olha então para aqueles... E Jesus não permite que eles fossem testemunhas oculares. E então Jesus entra com os discípulos que estavam com ele. Jesus estava ali com o pai e com a mãe. E as outras pessoas não tiveram oportunidade de contemplar esse milagre. Sabe por quê? Porque milagres não são para incrédulos. Milagre é para crente. Aquelas pessoas eram incrédulas. Porque aquelas pessoas, ao darem risadas... elas deixaram de crer que o Senhor poderia operar um grande milagre. Jesus está naquele lugar, com os pais da criança, com seus discípulos. Jesus olha e disse, Talita cumi, que quer dizer, menina, eu te mando, levanta-te. A mesma palavra que deu vida na criação é a mesma palavra que dá vida nesse momento. Da mesma maneira como o Senhor disse, haja e ouve, a mesma palavra que Deus disse, Talita cumi, eu te mando, levanta-te. Amigos, essa mesma palavra que é da vida, você e a mim. Talvez esteja falando para pessoas que estão mortas espiritualmente. Mas como assim, pastor? Como que o Senhor pode fazer essa afirmação? Amigos, quantos de nós talvez já não estudamos mais a palavra, a Bíblia? Quantos de nós já não mais oramos? Quantos de nós não pregamos o Evangelho? Amigos, Deus, Ele deu oportunidade de termos a palavra, a sua palavra, a Bíblia, porque assim como a palavra deu vida na criação, assim como a palavra dá vida nesse momento, é a mesma palavra, a Bíblia Sagrada que quer dar vida a você e a mim, é a mesma palavra que quer te curar, é a mesma palavra que quer fazer com que aquele que estava inerte espiritualmente, fazer com que você seja um vivo espiritual, para que você tenha vida espiritual. O que faz esse livro diferente de qualquer outro livro, não é a capa preta que ele possui, ou as folhas de seda que tem, mas o que faz esse livro diferente dos outros, é o poder que esse livro tem de transformar vidas. Assim como esse livro tem transformado a sua vida e a minha vida. A palavra de Deus transforma. A palavra de Deus dá vida. Jesus, então, operou um grande milagre naquele momento, o milagre da ressurreição. Mas quando Jesus opera esse milagre, Jesus olha para os pais e faz um pedido inusitado. Jesus olhou para os pais e disse, olha, agora vocês pegam comida e dê de comida para ela. Estranho. Por que dar comida para alguém que foi ressuscitado naquele momento? Não tem lógica isso? É claro que tem lógica. Porque no tempo de Cristo... tinham algumas crenças extremamente antagônicas. Quando nós olhamos o livro de João, João ele escreve combatendo uma crença chamada gnosticismo, uma crença extremamente pagã. Essa crença, eles acreditavam que havia uma dicotomia entre matéria e alma. Parece que esse tipo de credo perdura até os nossos dias.
Quando Jesus ele pede para dar de comer à menina, os gnósticos, eles acreditavam que quando um espírito ele emanava do corpo, esse espírito não poderia praticar nenhuma ação, não poderia comer, não poderia tocar. Por isso então que Jesus ele faz o pedido, dê de comer à menina. Há um outro episódio na Bíblia, onde os discípulos, eles estão em meio a uma tempestade, e Jesus vem andando sobre as águas, os discípulos olham para aquele que andava sobre as águas, Jesus, e eles disseram, é um fantasma. Você percebeu como que a mente dos discípulos estava contaminada por essa crença gnóstica? Por isso então que Jesus ele faz o pedido para dar de comer, para que eles percebessem que não era apenas uma emanação de um espírito, de um corpo, não, aquela era uma alma vivente. Era um ser vivente. Assim como o Senhor deu vida no Éden, o Senhor está dando vida nesse momento. Que coisa espetacular. Sabe por quê? Porque na Bíblia não existe nada por acaso. Mas, aonde está o maior dos milagres? Será que o maior milagre está no fato de Jesus ter curado alguém que era impura? Ou será que o maior milagre está no fato de Jesus ter ressuscitado alguém? Aonde está o maior dos milagres? Talvez a história da mulher entrou na história de Jairo para responder uma pergunta. Por que Jairo foi ao encontro de Cristo? Será que Jairo foi ao encontro do Senhor apenas por causa de sua necessidade? Quantos de nós, amigos, temos ido à procura do Senhor simplesmente por causa de nossas necessidades? Se em algum momento da sua vida você não tiver um teto para repousar a sua cabeça, se em algum momento da sua vida você não tiver um alimento, se em algum momento da sua vida você perder alguém que você tanto ama, você vai continuar crendo no Senhor? Sim ou não? Se Jairo tivesse ido à procura do Senhor simplesmente por causa de sua necessidade, qual seria a reação de Jairo? Qual seria? Qual seria a sua reação? Imagina você. Jairo tem toda a sua esperança no Senhor, na cura do Senhor. O servo chegou e disse, Jairo, a sua filha morreu. Mas Jairo perdeu muito. O que Jairo ganhou com isso? Mas então a história entra na história. Para talvez responder uma pergunta. Porque Jairo foi à presença do Senhor. Será que Jairo foi à presença do Senhor simplesmente por causa de sua necessidade ou porque ele cria que Jesus era o Messias? Por quê? Se Jairo tivesse ido à procura do Senhor simplesmente por causa de sua necessidade, a atitude de Jairo diante a resposta do seu servo seria revolta. Talvez alguns fariseus que estavam ao redor da turba, talvez alguns desses estivessem pensando naquele momento do pedido de Jairo, talvez alguns desses dissessem, olha, Jairo ele só está fazendo isso porque a sua filha está prestes a morrer. Mas a história da mulher entrou para responder essa pergunta. Jairo, ele foi à presença do Senhor. Não simplesmente por causa de sua necessidade, mas porque ele cria que Jesus era o Messias. O maior milagre não está no fato de fazer coxo andar. O maior milagre não está no fato de fazer morto ressuscitar. Mas eu creio que o maior milagre está no fato de ter transformado aquilo que nós éramos na bênção em que somos. Eu acredito que o maior milagre dessas histórias, das duas histórias, não foi feita na vida da mulher ou da menina. Mas o maior milagre foi feito na vida de um judeu que passou a crer em Jesus como Messias prometido. A Bíblia diz que o maior dos milagres é a salvação. Nós não acreditamos uma vez salvo, salvo para sempre. Nós acreditamos que a salvação é um processo diário. E Deus quer operar esse milagre em sua vida hoje. Não importa quão longe você tenha ido. Não importa quão profundo o pecado tenha lhe deixado. Não importa quão sujo você esteja.
Mas hoje Deus, Ele quer operar em você o maior dos milagres. Porque nesta noite Deus, Ele quer lhe purificar. Nesta noite Deus, Ele quer lhe ressuscitar. Mas acima de tudo, nesta noite Deus, Ele quer te salvar. Quer você permitir que essa palavra transforme a sua vida? Quer permitir que a palavra do Senhor mude a sua vida? Quer você, nesta noite, ter um encontro tão especial, um encontro marcante, para que dessa maneira, quando Cristo voltar nas nuvens dos céus, você tenha a oportunidade da salvação? Você poderia dizer, pastor, mas como que eu posso ter uma vida transformada se eu fui tão longe, pastor? O bom é que nós temos na Bíblia tantas histórias de pessoas que foram tão longe, mas tão longe, mas que o Senhor sempre esteve de braços abertos. Quando nós olhamos para a história de Maria Madalena, aquela que era uma prostituta, mas foi perdoada pelo Senhor. Ou falar de Mateus, aquele cobrador de impostos, um judeu ladrão, mas o Senhor o acolheu, o Senhor perdoou, o Senhor transformou a sua vida. Não importa o que você tenha feito, o que mais importa é que hoje esse Deus quer te curar. Nessa noite Deus, Ele quer te salvar. Talvez a sua decisão nessa noite seja, Senhor, há quanto tempo eu tenho estudado a sua palavra? Há quanto tempo eu tenho estudado essa palavra? E essa palavra tem transformado a minha vida, mas você precisa tomar uma decisão. E qual é a decisão que você precisa tomar? Essa decisão mesmo. Isso. Decisão de entregar a vida ao Senhor através do batismo. Pastor, mas eu ainda não posso, pastor. Mas por que não pode? É claro que pode. Se você crê, o Senhor pode operar um milagre em sua vida hoje. E esse milagre será confirmado através da sua decisão, descendo as águas batismais. Você quer que eu ore por isso? Eu quero orar por sua decisão. Você quer que eu ore para que Deus nessa noite opere em sua vida esse milagre? Para que logo, logo você possa selar esse compromisso através do batismo? Eu posso orar por você? Mas antes de orar, a Pâmela vai cantar. E enquanto a Pâmela estiver cantando, o Espírito Santo vai falar ao seu coração. E enquanto Ele estiver falando ao seu coração, permita que Deus transforme. Permita que Deus hoje opere em você o maior dos milagres. Que Deus abençoe. Caminhos de perdição.
o Senhor, através da sua palavra, quer operar o maior dos milagres em sua vida. O Senhor quer te purificar. O Senhor quer lhe ressuscitar espiritualmente. Mas o Senhor quer fazer com que você, que está estudando a sua palavra, o Senhor quer fazer com que você que crê em sua palavra seja transformado através do batismo. Eu posso orar por você? Se você nessa noite quer dizer: Senhor, eu aceito, eu creio, eu quero ser batizado, eu quero orar por você. Feche os teus olhos, vamos orar. Pai bondoso que estás nos céus, eu estou falando com alguém que tem estudado a sua palavra, que tem descoberto verdades através dessa palavra. Alguém que quantas vezes tem dito: mas pastor, eu não estou preparado. Mas nessa noite Deus está falando a esse coração, dizendo: filho, pare de postergar essa decisão, porque eu quero operar esse milagre em sua vida hoje. Você precisa tomar essa decisão de selar o seu compromisso com Cristo através do batismo. O Senhor quer perdoar os seus pecados, o Senhor quer purificar a sua vida, mas para isso você precisa crer. Talvez ainda você não esteja disposto a perder, mas entenda, na fé cristã, para ganhar você precisa perder. Perder aquilo que nós tanto gostamos, mas que tem nos tirado do céu, para que dessa maneira o Senhor possa te salvar e me salvar. Eu gostaria que você hoje ainda ligasse para aquele alguém que tem estudado a Bíblia contigo, que o Senhor tem transformado a sua vida. Ou talvez essa pessoa ligue para o pastor e marque o dia do batismo. Senhor, continue falando ao coração dessa pessoa, para que hoje ela possa marcar o dia desse compromisso tão especial. Que Satanás não tenha poder sobre essa decisão, Senhor. Que o seu nome seja honrado e glorificado. Eu oro por essa pessoa e oro em nome de Jesus. Amém. Que noite especial, não é verdade? Eu queria dizer para você que nós terminamos hoje, mas os domingos especiais, eles continuam ainda. Então, na próxima semana, nesse mesmo horário, queria convidar você a reunir a tua família, convidar os seus amigos para juntos assistir e fazer parte desse culto especial, tá bom? Então, no próximo domingo, nesse mesmo horário, nós teremos uma nova programação toda especial preparada para você. O Encontro com Jesus. Ele está indo ao teu encontro, Ele deu a vida por você e Ele quer que você entregue a sua vida para Ele. Deus abençoe você, até a próxima semana.